Agora, nesse momento, nós vamos até os estúdios da Rádio CBN Campo Grande. Vamos ver se temos condições, se o nosso link está ok, se a gente vai conseguir bater um papo com o Fernando de Carvalho, meu xará. E eu quero saber, meu caro amigo Fernando, se temos já notícias a respeito do júri do século, né? Júri da década, júri do século aqui no estado de Mato Grosso do Sul. Essa notícia que você nos trouxe ontem e já teve repercussão em todo o noticiário regional e até nacional. Fernando de Carvalho, é com você. Bom dia, Fernando. Bom dia aos telespectadores. Gente, esteja boas. Voltei agora do fórum, onde está acontecendo o segundo dia do júri, como você disse, júri do século, do assassinato do estudante Matheus Xavier. Só fazendo uma recapitulação do que aconteceu ontem, no primeiro dia do júri. Lembrando que o júri está sendo composto por 2 mulheres e 5 homens. Ontem teve o depoimento de 6 testemunhas, sendo arroladas do Ministério Público, testemunhas de acusação, entre delegados e investigadores. E também ontem, que foi o momento que estava todo mundo esperando no primeiro dia, foi o depoimento do pai de Matheus Xavier, o Paulo Teixeira Xavier, depois ontem. Foi um momento de muita comoção no plenário. Logo quando Paulo sentou na cadeira para depor, o presidente da segunda vara do Tribunal do Júri, juiz Aloysio Pereira, perguntou se ele queria que os réus fossem retirados, e Paulo disse que não, disse que não tinha mais nada o que os réus poderiam retirar dele, já que os réus são acusados de matar o filho. E uma coisa que Paulo disse é que logo após o atentado, ele tentou socorrer o filho na caminhonete que tinha sido fuzilada, tentou levar aqui na Santa Casa, aqui de Campo Grande, e disse que ouviu os últimos suspiros do filho dele. Então foi uma fala que comoveu a todos no plenário. E hoje, o segundo dia do júri, estavam programados 7 depoimentos, faltou um depoente da acusação, que é o delegado Paulo Sartori do Garras, e ele foi o primeiro a depor. O depoimento dele durou mais ou menos uma hora, cerca de uma hora e meia, e depois logo foi as testemunhas de defesa. Eram para ser 7 depoimentos, só que 2 foram anulados pela defesa, 2 a defesa pediu para não depor mais, que foi o psiquiatra que seria da defesa de Jamil Nami Filho, e o ex-policial militar do Rio de Janeiro, Orlando Cucurica, que também é acusado de ser chefe de milícia do Rio de Janeiro, e ele está preso na penitenciária de Mossoró, na penitenciária federal de Mossoró, e ele é um dos acusados de ser mandante do assassinato da Marielle. Ele seria a testemunha de defesa de Marcelo Rios, ex-guarda municipal, onde foi encontrado o arsenal, só que a defesa também pediu para ele não depor. Então agora seguem sendo 5 depoentes no dia, 2 já deporam, então faltam mais 3. Por causa desses cancelamentos dos depoimentos, a sessão foi suspensa até que a próxima testemunha chegue. Lembrando que seria 3 depoentes pela manhã e 5 à tarde, né? E agora vão ser apenas 2 à tarde. Com isso, é capaz do júri continuar seguindo o cronograma. Eu conversei com o juiz Aloysio Pereira antes de começar o julgamento. Ele disse que talvez não seria possível concluir os 7 depoentes, como foram cancelados 5. É capaz de manter o cronograma e até antecipar a decisão do júri. O plenário está reservado até para sexta-feira, mas a previsão é que a sentença saísse na quinta-feira. Com os 2 cancelamentos de depoentes da defesa, é capaz que a sentença antecipe. Foi isso que aconteceu. Agora, Fernando, pela tarde vai acontecer mais depoimentos e mais informações. Maravilha, obrigado, Fernando de Carvalho, direto de Campo Grande. E os parabéns, né, tanto para o Fernando quanto para toda a equipe da Rádio CBN, que estão acompanhando a cada momento. Imagine você estando ali, cobrindo de maneira jornalística, né, para nos repassar as informações, mas nós somos de carne e osso, né? Nós temos sentimentos. Então a gente se coloca no lugar da família, no lugar de cada um. Então os parabéns, meu querido Fernando de Carvalho, pela cobertura e pelo excelente trabalho aí na Rádio CBN Campo Grande. Aquele abraço.